Léo Guerreiro. Pintou o gol do Passo Fundo. Salva Wagner! Mas aí foi guerreiro também o Wagner. Até mais do que o Léo. E se atirou para salvar o União Frederiquense. E eu tô falando, hein, Almir? Grande atuação do zagueiro Wagner, especialmente na defesa nos dois jogos. Bem, jogada do Diogo Bahia, botou na frente. Mas aí a proteção do Wagner. O carrinho, a bola bateu. Olha o Passo Fundo tentando chegar, cortou mal agora o Lucas Veneno, vai lá para consertar o Wagner, quando terminou o primeiro tempo. Aqui na esquerda com o Chimbica, tentou na frente, cortou, bem colocado o Wagner. Lá para o ataque, vai Juninho, antecipação do Wagner com autoridade tirando a bola, hein? O torcedor gosta e aplaude. Grande jogada, passou no meio de dois, três, lá vai ele, hein? Ninguém segura. Grande jogada do Wagner, abriu na ponta esquerda, cruzamento. Recua mais atrás a bola pro Wagner. Wagner tocou a bola pro Miranda. Abriu na ponta direita, tentativa ali do Gustavo, tentou pro Jefferson outra vez, cortou o Wagner. We'll be right back.